Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward na nossa base das crianças despreparadas e a gente já começa já o episódio já com um grupo caçador de humanos chegando aqui, ó. Só 19 urso pardo só. Coisa besta, besteirinha. Deixa eu ver o que eu vou aprontar aqui. Acho que eu vou pegar todo mundo e vou trazer para cá mesmo, porque eu já abri aqui, ó. Tá vendo? Já tá aberto aqui. Aqui eu já fechei, ó. Então a única entrada que eles vão ter disponível é aqui. Só que eles só conseguem chegar aqui se eu der um sinal de que tem passagem, né? Então eu preciso pelo menos deixar alguma abertura aqui nessa área. Essa área aqui eu já tenho que desabilitar ela para que eles, que as ameaças consigam achar o um caminho para me encontrar, para encontrar os meus colonos ou então as coisas que devem ser quebradas, né? Por exemplo, eles vêm atrás dos geradores, os grupos de ataque, né? Eles vêm atrás dos geradores geralmente. Então aqui tem acesso aos geradores, tá? Só que eles têm que fazer esse caminho aqui, ó. Tá? Então vamos soltar a pausa aqui. Vamos trazer essa galera pra cá. Olha lá, vamos. Aí, ó. Essa é a ideia. Mal vai chegar alguém aqui. Acho que o Elonus e o Kenta, né? Que estão. Beleza, funcionou. O problema é se vier outro ataque agora, né? As torretas aqui elas já estão prontas, mas eu preciso de eletricidade. Deixa eu providenciar aqui uma energia para elas. Cabos elétricos. Opa! Pronto, até aqui tá ótimo. Aí, beleza. O Alexandre. Cápsulas de carga. O Alexandre deve estar. Ele não está mais na pesquisa. Milho. O Alexandre ele não está mais na pesquisa. Ele deve estar fabricando. Ele está fabricando. O que ele está fabricando? Mármore? Os ossos e shit. Vermição. Um cruzeiro espacial de 24 anos de idade. Está confirmado perto ele. Um bando de 27 alces caçadores. Ah, não. Não vai dar, não. Hoje não, mano. Deixa pra próxima. Então, e aí no episódio passado eu terminei a pesquisa da geotérmica, né, da energia geotérmica. Operação contra-golpe é a pistola e a submetralhadora, né, para fabricar. Morteiros eu já expliquei. As próteses eu posso colocar agora as próteses durante a operação. Então tem o coração protético, perna protética, braço protético e aparelho auditivo. Tá? Só que por enquanto não vou fazer nada disso. Então eu estou pesquisando agora a televisão de tubo. Né? Que é um item de diversão. E a torreta de disparo, refeição embalada também já tenho, já posso fabricar refeição embalada no lugar de carne seca. Deixa eu até, talvez já, bom até mudar já. Tirar a carne seca e colocar refeição embalada. 100. Aí, beleza. Já tem um bom valor de venda também, se caso eu precisar de dinheiro. Eles vão descer construindo aqui. Eu acho que eu tô sem aço. Não, tenho aço ainda. Mandei construir telhado aqui, ó. Tá tudo certo. E essa área aqui eu tenho que dar uma limpada nessa área. Porque. Deixa eu ver. Caramba, quebrou o tijolo, o bloco aqui. De granito. Aí, beleza. Colocar essas árvores tudo aqui, fazer uma limpa aqui. Para eles não ter cobertura, né, nas árvores. Os inimigos não ter cobertura nas árvores. Deixa eu limpar essa área aqui. Poderia fazer igual eu fiz aqui, né, só que aqui eu dou velocidade de movimento para eles, né? Se eu fizer isso aqui, eu dou velocidade de movimento. Aí eu teria que espalhar algumas pedras para diminuir a velocidade deles, mas a pedra ela também dá cobertura. Tá vendo aqui, ó? Eficácia de cobertura ela dá 50%, então só vai passar 50% dos tiros. Mas a cobertura só vale quando tá atrás, tá? Do material. Se tiver distante, os tiros não conta como cobertura pro personagem que tá atrás. Vou dar essa limpada aqui, ó. Vou deixar só. Tá vendo? Aqui ele ficou com 87% de caminhada, ó, no solo.
Bom, vamos lá. Deixa eu dar uma olhada aqui. Arquiteto, energia. Agora eu tenho o gerador geotérmico, né? Que ele vai em cima disso aqui. Só que para eu conseguir construir aqui agora, eu tenho que remover essas armadilhas todas aqui. Eu poderia só reinstalar ali, mas aí vai dar maior trabalho de eu ficar reinstalando, né? Eu vou reinstalar, vai, para não ter que desconstruir e construir de novo. Pegando a sequência. Ixi, meu mouse está dando dois cliques de novo. Tranqueira. Aqui. Ah, mano, dá licença. Paciência, não. Desconstrói. Desconstrói essa área aqui. E essa área aqui também, né? Agora eu tô livre para construir aqui dentro. Agora eu tô livre para construir aqui. E agora eu tenho esse gerador geotérmico que é muito bom. Muito bom mesmo. Muito apelão. As torretas já estão prontas. Quanto eu tenho de aço? Nada, acabou meu aço. Seria interessante começar a fabricar escória de aço, né? Escória de aço, escória de aço, escória de aço. Eu vou remover aqui o. Deixa eu dar uma olhada na guia de trabalho. Ele está encarando que a fabricação ele tem que fazer primeiro os blocos, mas eu vou suspender por enquanto. Eu quero que ele vá para a fabricação mesmo. Tarefa, suspender. Chega de bloco por enquanto. Por enquanto. Vou precisar de mais. Aqui já não precisa mais. Nem aqui. E eu preciso de energia para essas daqui agora. Como tem telhado, então posso aproveitar e passar o cabo. Acho que se eu passar o cabo aqui, eu acho que alcança todas. Acabou meu aço. Alexandre, 14 de fabricação. Obrigado pelo calmante psíquico. Tinha prata aqui, nem viu. Caramba. Vou pegar essa pratinha aqui. Tem mais aço aqui dentro? Tem um pouquinho. O Alexandre tentando pegar a escória de metal para poder fazer aço, né? Olha lá. É para largar no chão. É, tá largando no chão. E o truto tá arregaçando ali na. Beleza, por enquanto tá tudo certo. Agora é só aguardar a invasão, né? Eu queria que a Jana desse uma calibrada aqui. Fazer o meu. Cadê o bicho? Gastar 8 componentes e 340 de aço. Eu tenho 5 componentes. Vai aqui, ó, em cima do geyser. Gera muita energia isso aí. É muita energia mesmo. Bom, agora como as torretas estão ficando ligadas o tempo inteiro, tá começando a faltar energia na base, né? Então, um pouquinho de aço e um pouquinho de componente ia me ajudar bastante. Eu não tenho mais mecanoide para desmontar. Deixa eu ver se eu tenho componente aqui em volta. Tem aço aqui, mas eu acho que eu não tenho mais componente disponível para escavar. Deixa eu ver. Tem prata aqui. Podia atacar aqui, né? Podia atacar essa área aqui. Talvez ali tenha alguma coisa interessante pra gente. Só que, claro, né? Ah, tem componente aqui, ó. Já não pode vir aqui. Tem mais espaço na nave. Deixa eu dar um dois cliques aqui nessa. Se tiver mais, eu encontro. Consigo pegar no
Você ficar procurando igual um doido. É, só tem uma mesmo. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver aqui que eu vou aprontar. Só o morteiro. Vamos brincar aqui um pouquinho de. Tenho 10 morteiros. Vou remover essa porta ou vou manter ela aberta? Vou manter ela aberta. Ó, todas as torretas estão funcionando, tá tudo ligado, tudo pronto. Só falta as armadilhas agora, né? Tá construindo já as armadilhas. Deixa eu ver o que o Alexandre tá aprontando. É, ele tá pegando os pedaços de escória de metal. Quenta tá varrendo. Eu tô no inverno, no meio do inverno. Novos amantes. Jefferson e Caroline. Beleza, vários casais, né? Sobrando uma cama agora? Tem uma cama sem dono. Ieda. Só falta Ieda, o Alexandre. E aí tem um triângulo amoroso aí, hein? Ieda, Alexandre e Enguia. Tem um triângulo amoroso aí. Tudo pode acontecer. Vou fazer uma gracinha aqui. Usar morteiro. Usar morteiro. Usar morteiro. Não! Pera aí, mano. Vocês estão malucos? O que que é? Aí, boa. Fez uma pesquisa de tela de tubo. Agora vamos para operação a gás. Aí libera a espingarda automática, metralhadora leve e submetralhadora pesada. Pesquisa. Ok. Tenho 7 tiros. Vamos brincar aqui? Aqui eu tenho mecanoide. Aqui dentro tem mecanoide, certeza. Então vamos fazer o seguinte. Tiro. Vai. Quero ver. O que tem aqui dentro? Lançador de foguete triplo. Componente avançado. Um projeto técnico de computação neural, que seria esse projeto aqui. Cadê? É esse aqui, né? Fiação cerebral. É esse projeto aqui, ó. Libera fio da alegria, inibidor de dor e parafuso mental. Interessante. Ih, mano, se eu deixar dar mais um tiro aqui, pode ser que eu quebre coisas que eu não queira quebrar. Mas eu vou deixar dar só mais uma saraivada só. Nossa, pouco 50% o lançador de foguete triplo. E os caras estão vindo, né? Ok, pode sair daí todo mundo. Deixa eu desbloquear isso aqui. O mecanoide saiu na bala com os caras lá. Peraí, esse cara tá vindo atrás de mim? Esse cara tá vindo atrás de mim, na caruda. Vem todo mundo pra dentro. Eles mataram o mecanoide, mano. Os caras são brutos mesmo. Um já foi. Dois já foi. Vomitou. Ai, mano, muito bom. Liberou aqui uma espingarda, libera o corpo, libera o plastiaço, libera a espingarda, que é isso aqui, lançador de fumaça, libera também. Dois componentes, ouro, 45 de ouro, suco turbo, plastiaço. Isso aí, ninguém ficou. Esse aqui tinha aquele negocinho de. Não, não tinha. Só caiu as roupas no chão mesmo do cara. Ok, então um aqui pra nós aqui agora. Quero isso. Caramba, perdi os sarcófagos. Quero isso.
E quero isso. Muito bom trazer isso aqui tudo para base. E agora é tudo meu. E urânio, 9 urânio. Só alegria. Bom, vamos lá então. Eles já estão finalizando aqui a construção do gerador. Falta um aço, mas eu tenho, e 8 componentes eu tenho também. Eu coloquei aqui para trazer o restante do material para cá, para dentro. Mas eu acho que eu vou ainda configurar aqui o seguinte: eu vou colocar que a carne vai apodrecer. Eu estou começando a pegar muita carne. E aí eu acho que eu vou resfriar aqui dentro também. Vou começar a resfriar aqui dentro. Vai, Jana. Prioriza. Prioriza. Tem aço pra isso, né? Não, acabou. Mas tem fora da área de. Eu vou mudar essa área aqui. Vou desconstruir isso aqui. Isso aqui eu pretendo que seja a minha área de trono mais pra frente. Mas agora eu vou colocar para armazenar mais coisa aqui. Porque meu. Na verdade, eu preciso terminar a pesquisa de microeletrônica, né? Terminar aqui a operação de gás, depois vou para microeletrônica. E aí com microeletrônica eu libero o console de comunicação e a baliza de comércio orbital. Com isso aqui eu consigo fazer um comércio mais tranquilo. Deixa eu baixar essa temperatura aqui. Jana, preciso você construir isso aqui. Rápido. Ó, o gerador aqui já está no esquema. Só falta os 8 componentes, mas acho que eu não tenho. É, eu não tenho, eu só tenho componente avançado. Tenho 6 componentes avançados. Aí, boa. Como é que ficou a temperatura aqui? 0 graus, menos 1, menos 2. Tá bom, já ficou negativo, a carne já não estraga mais. Eu quero evitar de ficar perdendo essa carne. Então, aqui agora. Eu vou mudar essa prateleira aqui para não receber mais carne nem carne seca, né? Só deixa eu mudar aqui para comida. Comida crua não vai mais nada. O resto aqui pode. Não, aqui, ó. Carne seca. Ração também não. Feno também não. Chocolate pode ser. E agora eu tenho espaço aqui para armazenar mais comida. E eles vão trazer essa comida que está aqui para cá, né? Porque a prioridade é outra aqui. Então eu copio essa configuração. Opa, tiro esse aqui da tela e colo esse aqui. E agora eles vão tirar as carnes secas daqui. A carne seca demora para estragar. Então é besteira ficar deixando carne seca aqui dentro, porque aqui dentro tá gelado. Aqui dentro é mais para refeição, essas coisas. Opa, tá pronto o meu gerador aqui, ó. Que beleza, 3.600 watts de potência. Bem apelãozinho. Eu preciso ligar aí na energia, né? Nem que seja um cabo aqui em linha reta, só para colocar aí na mesma. Prioriza, prioriza, prioriza. Vai que eu preciso produzir essa energia aí a mais. Eu vou dar um boost na energia agora na base. E com isso. Eita! Ok. Ok, temos centopeia. Isso é um problema? Isso é um problema. O que ela tem de arma? Ela tá com um disparador de carga pesada. Tá, mas eles não têm o fabricador de mecanoide, né? Acho que eles têm aqui o de a cápsula que vai sair mecanoide aqui de dentro. Esse aqui é o ativador de proximidade. Cela de energia, esse aqui é o que gera energia para os equipamentos. O farol de descida, que ele vai ativar quando eu atacar, que vai chegar mais mecanoide com cápsula.
várias células de energia. Eu não sei se essa célula de energia eu posso pegar para mim. Eu não tenho certeza, mas eu acho que eu posso pegar para mim. Bom, mas de qualquer maneira, vamos deixar isso pro próximo episódio, beleza? Olha, o bicho veio aqui. A gente se vê no próximo episódio. Ah, não, eu trouxe para cá porque tá configurado para trazer corpo para cá, né? Estoque. Nada de cadáveres aqui. Ok, acho que é isso, né? Então, deu bom. Atacamos a área secreta ali. Infelizmente destruiu os sarcófagos, né? Mas estava muito no canto do mapa também. Eu não ia conseguir utilizar isso aqui muito bem, não. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.